sexta-feira, a gente até meia-noite, meia-noite. Aí tem bexiga hoje? E amanhã? Amanhã faz também? Então, fechou. Hoje é sexta-feira, tem muita coisa para fazer. A galera está muito. Eu prometo que eu vou ser muito rápido nessa ministração. Gostaria de chamar a sua atenção. Algumas coisas que nós vamos falar. Mas eu tenho certeza que o interessante é que o Espírito Santo de Deus ele te toca nisso. E ao passar do tempo que nós vamos conhecendo a Cristo, nós entendemos que o nosso relacionamento com Ele vai criando. Todas as vezes, pela falta de um relacionamento, ou deixando de ouvir, deixando de conhecer. Infelizmente, hoje em dia, tende a vender a falta de relacionamento. Nós vamos passando nossos tempos e a nossa vida, como é um pouco mais dormida, a gente vai deixando de ouvir o que Deus tem para falar com a gente. Às vezes Deus fala através de uma lida de sua palavra, através de louvor, através de música. A nossa vida está tão corrida que a gente até esquece esse momento de relacionamento. E a gente nem percebe mais que Deus está falando. A gente nem percebe mais e nem reconhece mais a voz daquele que nos chamou. O tempo vai se passando, a gente vai envelhecendo, a gente nem se lembra mais de como era aquele tempo. Você se lembra de quando Deus te chamou? Você se lembra de quando Deus ele falou diretamente no seu espírito e você falou, eu sei que Deus está falando. Você se lembra desse momento? Uau! Como era bom. E a falta de relacionamento vai fazendo com que nós paremos de escutar o que Deus está falando. E aí começamos a dar ouvido a outras coisas. Fica tranquilo, a gente vai devagarzinho. Daqui a pouco a gente se pendura no ventilador. Só não pode correr no meio da rua porque tem carro passando. A gente se joga na cadeira, a gente se joga no chão. Bom, a gente vai devagarzinho, daqui a pouco a gente decola. Pode ser? Amém? Prometo que não vou fazer vocês dormir. Apesar desses sons que Deus está dando. Mas eu tenho certeza que não vou fazer você dormir. Abra sua Bíblia no Evangelho de Mateus. Mateus 14, 22 e 21. Eu prometo que você rápido. Gostaria de agradecer o convite. Obrigado, bispo. Obrigado aos pastores da igreja. Somos amigos. Há muito tempo eu lembro da primeira vez que eu vim aqui. Na verdade, a gente se encontrou lá no Ferro Centro, né? E a gente, Deus conectou, né? E aí a gente, faz o quê? Faz uns 7 anos, 6 anos. Nós a gente tem, acho que mais. E a gente aprendeu a amar essa igreja. Algumas pessoas que a gente vê mais uma vez, outras pessoas são novas. Glória a Deus. Mas não liga não, você que está me conhecendo pela primeira vez, eu sou doido mesmo. Eu só venho no maluquinho. A gente sai correndo mesmo, a gente se joga. Se Deus não derrubar a gente se joga para trás. De cara de chão. Mas obrigado pelo convite. Muito obrigado mesmo. Uma honra para mim estar aqui. Abriu aí? Mateus 14, 22. A gente vai dizer assim: e logo Jesus compeliu os seus discípulos a entrarem no barco e passaram adiante dele para o outro lado, enquanto ele despedia a multidão. Despedida a multidão, ele subiu para o monte para orar
porém estava já no meio do mar, agitado pelas ondas, porque os ventos eram contrários. Mas à quarta vigília da noite, Jesus foi até eles andando sobre as águas. E quando os discípulos o viram andando sobre o mar, eles perguntaram, dizendo: "O Espírito", gritaram de medo. Mas imediatamente Jesus falou com eles, dizendo: "Tende bom ânimo, sou eu, não temas." E Pedro respondeu e disse: "Senhor, se és tu, manda-me ir até contigo sobre as águas." E ele disse: "Vem." E Pedro, descendo do barco, andou sobre as águas para ir até Jesus. Como eu já disse no começo, a nossa falta de relacionamento nos permite não conhecer mais que Cristo, ou a voz de Jesus. A gente passa muito tempo nos agitando com outras coisas, nos preenchendo com tantas coisas, nós esquecemos realmente da voz de Jesus. Quando Jesus ele está com os seus discípulos, tem uma grande multidão seguindo, e a palavra de Deus vai dizer que alguns seguiam Jesus pelos milagres, alguns seguiam Jesus pela comida, alguns seguiam Jesus pela palavra, mas seguiam Jesus. E uma grande multidão cercava Jesus, e Jesus olha para os seus discípulos e dizem assim para ele assim: "Entra no barco, vocês vão para o outro lado da margem." Só que a grande verdade dessa história é que os discípulos ficaram com medo, porque Jesus não ia com eles. Jesus dá uma ordem aos seus discípulos, dizendo: "Entrem no barco e vocês vão para o outro lado da margem." Provavelmente a Bíblia não diz, mas provavelmente um dos seus discípulos começa a questionar: "Mas o Senhor não vai com a gente?" É isso. E Jesus, quando fala assim, Jesus obrigou eles a entrarem no barco, porque provavelmente eles não queriam entrar, com medo das ondas, do mar e de outras coisas. Por que, pastor, o senhor traz essa certeza? Porque você vai ver em alguns versículos anteriores que Jesus entra no barco com os discípulos e ele dorme no barco. E quando ele dorme no barco, a palavra vai dizer que ele se levanta uma grande tempestade. As águas são muito altas e entram dentro do barco. E a palavra vai dizer que Jesus estava dormindo. Jesus estava descansando. E a tempestade estava muito forte. E os discípulos, com medo, acordam Jesus: "Jesus, não te importa que a gente morra neste lugar?" Jesus levanta, tudo tranquilo, e fala assim: "Aquieta-te, Pedro, aquieta-te." Então os discípulos, provavelmente nesse tempo, eles lembravam da tempestade que eles já tinham enfrentado lá atrás antes, e Jesus estava com eles. As tempestades se levantaram e Jesus estava dentro do barco com eles. E nos versículos anteriores, a palavra vai dizer que João Batista é morto. Cortaram a cabeça de João Batista. Aqui em Mateus 14 vai dizendo como assim. Então Jesus olha para os seus discípulos e diz assim: "Entra no barco e atravessem do outro lado, só que eu não vou com vocês dessa vez." Os discípulos ficam com medo, porque Jesus já estava com eles lá atrás, e já eles enfrentaram uma tempestade. João Batista é morto, e agora? Se Jesus estava com a gente dentro do barco, a gente enfrentou uma tempestade tão grande, imagine agora sem Jesus. O que vai ser de nós? E eu já quero começar a dizer para você que, em algumas vezes, Jesus vai estar com você dentro do barco. As tempestades vão vir, vão se levantar, e Jesus vai estar lá dentro descansando, mas na hora que ele se levantar, a tempestade é calma. Mas é pior que Jesus vai te mudar sozinho. Vai ter horas que não parece que às vezes a gente está enfrentando uma grande tempestade e parece que a gente está sozinho. Você não já se sentiu assim? Parece que as ondas estão tão grandes, tão revoltas, e você parece que não tem auxílio de ninguém, parece que não tem ninguém do seu lado, parece que Jesus se esqueceu de você. Eu já disse,
dá uma ordem a você dizendo: vai, raciocina, você consegue. Eu acredito nisso. Glória a Deus. Eu acredito nesse pode. Glória a Deus. Só que, claro, os discípulos vão ficar temerosos, porque da vez passada eles foram atravessar o rio, o mar, quase afundou. Jesus estava dormindo, as tempestades eram tão grandes que as tempestades não acordavam isso para Jesus. E a única coisa que acordou Jesus naquela tempestade lá atrás foi a voz dos discípulos. A tempestade não acordou Jesus, as águas que entravam dentro do barco não acordavam Jesus, mas alguém que chegou lá e falou assim: Jesus. Porque muitas vezes as tempestades não vão fazer barulho para Jesus, mas a voz de um discípulo vai chamar a atenção. Aleluia. Glória a Deus. Só que dessa vez não tem Jesus dentro do barco para socorrer ele se alguma coisa acontecesse. Mas a ordem é: cheguem do outro. A ordem é: cheguem do outro. Então existia uma palavra liberada sobre a vida dos discípulos, por mais que eles fossem sozinhos, pastor. Existia uma palavra liberada sobre a vida deles, e quando Deus libera uma palavra sobre as nossas vidas, não tem como nos parar. Glória a Deus. Quando Deus libera uma palavra sobre nós, quando há uma palavra profética liberada sobre as nossas vidas, o inferno vai tentar de todos os jeitos, mas nós vamos chegar aonde Jesus disse que chegaremos. Só que eles são homens e eles ficam com medo, sim, é claro. Jesus não está com a gente. Talvez um olha para o outro e diz assim: sabe? E agora? Jesus não quer mais gente. Parece que ele se esqueceu de nós. E o legal é que quando Jesus força eles a entrar no barco, e a palavra já está liberada, porque provavelmente algum discípulo estava resistente, e ele força: entra agora, desce para o barco. É como se ele dissesse: eu estou mandando, bora lá. E os discípulos entram no barco, e a palavra vai dizer que eles se separam à parte para orar. E no meio do caminho, e parece que tudo acontece no meio do caminho, não é? Dá uma cutucada nesse irmão. Você ia falar com você, né? Eu sei. Parece que tudo acontece no meio do caminho. Não é? Você está num processo, as coisas estão caminhando, as coisas estão dando certo, está tudo fluindo, e no meio do caminho alguma coisa acontece. Os discípulos estão remando para chegar ao outro lado, porque Jesus havia dito que eles chegariam do outro lado. Eles começam a remar, e no meio do caminho as tempestades começam a se levantar. No meio do caminho os ventos começam a soprar, e todas as vezes que eles tentam remar para chegar do outro lado, o vento sopra para eles irem mais para trás. Você vai ver na palavra: os ventos sopravam contrário. E eles estão tentando, pastor, eles estão batalhando, porque eles querem realmente chegar do outro lado. Primeiro, porque a tempestade era muito forte. Segundo, Jesus já não estava mais no barco com eles. Então eles tinham que chegar do outro lado, senão alguma coisa podia acontecer com eles no meio do caminho. E quanto mais eles remavam, mais os ventos traziam eles para trás. Só que eles não entendiam, eles não tinham entendimento que quanto mais eles faziam força, mais o vento soprava eles para perto de Jesus. Porque Jesus ainda estava na margem. A gente não entende às vezes os ventos que vêm contrários sobre as nossas vidas. Nós não compreendemos o que está acontecendo, mas nem tudo é para te paralisar. Algumas vezes é para te aproximar de Jesus. Porque o teu medo é tão grande, você está tão desesperado com as tempestades, que você não percebe o que Jesus está fazendo. Você não percebe que Deus está fazendo os pequenos detalhes em algumas coisas.
Porque a nossa questão, o nosso desejo é que Jesus faça algo sobrenatural que todo mundo veja. Mas muitas vezes Ele faz os pequenos detalhes Glória a Deus. e a gente nem percebe. Verdade. E eles estão tentando remar e o vento está soprando o contrário. Eles não estão entendendo, mas eles fazem mais força. Eles batalham um pouco mais. E a palavra vai dizer que no meio daquela tempestade, alguém vem andando sobre as águas. Uau! Alguém está caminhando sobre as águas. Só que os caras ficam com medo. Primeiro, a tempestade está grande. Jesus já não está no barco com a gente. Tem fantasma vindo na nossa direção. Misericórdia. Eu não sei o que os caras fizeram, mas a oração dos caras foi forte. Imagina Deus assim, sempre Jesus tem poder. Jesus caminhando nas águas. E a palavra vai dizer que pensaram que era um espírito, pensaram que era um fantasma. E aí o legal da história é que Jesus, vendo o desespero de todos eles, Jesus fala assim: ei, calma, sou eu. Glória a Deus. Só que como você vai perceber que é alguém se a tempestade está grande? Se o vento está forte, não dá para ver ninguém. Mas deixa eu contar um segredo, e um segredo dessa palavra. Eu fiquei louco quando eu li essa palavra. Eu fiquei doido, eu fiquei, Jesus, será que é isso mesmo que eu estou pensando? Lá em João 21, lá no final de João 21, quando Jesus morre, já ressuscita, Pedro fica frustrado. Pedro tem uma ideia de voltar a pescar, fazer aquilo que ele fazia. E ele chama a galera para ir com ele. Vamos pescar, vamos pescar. E vai todo mundo. E no meio da pescaria, a palavra de Deus vai dizer que eles não pegaram nada durante a noite toda. Só que tem alguém na margem dizendo assim: ei! Eu vou fazer o eco, né? Porque é melhor, né? Ei! Gostaram, né? Pegaram alguma coisa? Legal, hein? Gostaram? E alguém lá do barco diz assim: não pegaram nada. Então joga tudo lá. E os caras jogaram lá dentro. E pegaram um monte de peixe. Só que tinha alguém dentro do barco que, ouvindo ele dizer, pegaram alguma coisa. Teve alguém. Colocaram ela. Da hora, eu gostei agora. Valeu, obrigado, irmão. Sério, cara. Jesus, até perdido. Fica não. Aí alguém dentro do barco, porque assim, Jesus tinha os seus 12, tinha mais, é claro, mas Jesus tinha os seus 12 que é mais chegado. Mas desses 12, Jesus tinha 3. E desses 3, Jesus tinha um que era assim, chegadíssimo, colado em Jesus. E esse que era bem próximo, ouvindo gritar lá da margem: tem alguma coisa aí? Esse alguém chamado João, ele diz assim: você não sabe quem é? É Jesus. É Jesus que está lá. Porque ele reconheceu lá. Enquanto alguns estavam treinando algumas coisas, existia um dos discípulos que estava treinando a sua audição para ouvir a voz dele cada vez mais. Tinha um no meio dos discípulos que falava assim: fala, Jesus, quero te ouvir. A Bíblia não vai dizer, mas desculpa, irmão, leva-me a entender isso, que quando eles ficam com medo é fantasma. E quando Jesus diz: fica tranquilo, não temas, sou eu. Ora, Pedro fala assim: se és tu, me permita que eu vá até ti andando sobre as águas. Só que eu creio, irmão, eu creio que antes de Pedro dizer essas coisas, João está aqui lá no barco junto com os discípulos que estavam com ele.
que ele reconhece a voz. Ele sabe que é Jesus. Ele sabe que é o mestre. Ele estava treinando o ouvido dele para ouvir a voz de Jesus bem pertinho. Então, provavelmente, quando Jesus diz, não temas, João está aqui, ó. É Jesus. E aí Pedro vai dizer assim, se tu és o Cristo mesmo, deixa eu ir até as águas. E Pedro está olhando para João. João está assim, é Jesus que está andando sobre as águas. Deixa eu te dizer uma coisa, irmão. Às vezes você não vai ver nada. Às vezes Deus não vai te mostrar nada. Às vezes você não vai ter visão nenhuma. Às vezes você está pedindo, Deus me mostra alguma coisa. E Deus não vai te mostrar nada. Porque muitas vezes Ele vai falar com você. E é a hora que você vai perceber que você não está sozinho nessa. Então, em vez de você procurar algumas coisas, Deus me mostra. Começa a dizer assim, Jesus, fala comigo. Aleluia. Eu quero escutar a tua voz. Porque no meio da tempestade você não precisa ver nada. Mas se você escutar a voz dele, você será direcionado para ir em direção a ele. João assim. Jesus, se és tu, deixa eu ir até ti. Jesus fala assim, calma, estou treinando inglês. Jesus, vem Pedro, ande sobre as águas. Aleluia. Glória a Deus. Deixa eu te dizer uma coisa, Pedro teve fé? Teve. Mas deixa eu te dizer algo melhor. Existia uma palavra liberada para Pedro andar sobre as águas. Porque muitas vezes a nossa fé é muito grande, sim. Mas se faltar a palavra, vai nos faltar muita coisa. Como assim, pastor? Não estou entendendo. Se te faltar a palavra, te falta tudo, irmão. Se te faltar a palavra, te falta tudo. Não estou entendendo, pastor. A palavra vai dizer que há três que testificam no céu: o Pai, a palavra e o Espírito. Como assim, pastor? A palavra quer dizer Jesus Cristo. Porque em João 1 vai dizer assim, ó, no princípio era o verbo, e o verbo era Deus, e o verbo estava com Deus. E algumas traduções dizem, no princípio era a palavra, e a palavra era Deus, e a palavra estava com Deus. Aí você vai para Gênesis, lá vai dizer assim, ó, o Espírito se movia sobre a face das águas, e disse Deus, haja. Quem era que estava agindo? A palavra. Aleluia. Você pode ver, e deixa eu te dizer, não vai se espantar no que eu vou te dizer, irmão. Você pode ter um Espírito em sua vida movendo, mas você pode estar em causa. Como assim, pastor? Você pode ter um Espírito em sua vida, mas você pode estar vivendo em caos, porque te falta a palavra. O Espírito movia, mas tinha trevas. A terra estava sem fome, mas o Espírito estava movendo, mas tinha trevas. Quando Deus diz, haja, a palavra falou assim, agora é minha vez. Aleluia. Glória a Deus. E ele começou a agir, começou a dar forma a algumas coisas. Então deixa eu te dizer uma coisa, tem a palavra em sua vida, e isso te causará grandes coisas. O sobrenatural vai acontecer sobre você. Por isso que Pedro tinha fé, mas existia uma palavra liberada, vem Pedro, anda sobre as águas. Então a palavra nessa noite é, não temas, não tenha medo. A tempestade pode até estar vindo sobre você, as circunstâncias podem ser contrárias, mas Deus está dizendo, há uma palavra sobre a tua vida, ande sobre as águas. Porque às vezes a gente crê que Deus vai parar a tempestade, mas muitas vezes Deus vai te fazer caminhar sobre as tempestades. O nosso desejo é que Deus pare tudo e fique calmo, mas a gente não entende o que Deus está fazendo. Então muitas vezes Deus permite que você caminhe sobre as tempestades. Vem, Pedro. Opa.
começa a pisar, indo em direção à morte. Mas a palavra vai dizer que ele teve medo. Ele ficou temeroso com as tempestades. E em vez de olhar para Cristo, ele viu algumas coisas acontecendo ao seu redor. E ele começa a afundar. E o legal é que Deus vai deixando. Porque Deus permite algumas coisas. Ah, Deus, porque eu estou passando por isso. Calma. Fica tranquilo. Não, mas pastor, mas tem gente se levantando contra mim, mesma. Tem gente levantando um falso testemunho. Tem gente me acusando. Calma. Você não está entendendo nada que está acontecendo. Às vezes essas coisas, essas pessoas estão te ajudando a te aproximar de Deus. E você não está entendendo. Algumas coisas estão acontecendo, parece que para você é desesperador, mas as pessoas estão fazendo assim, ó. E você não está entendendo, mas você está correndo para perto de Deus. Glória a Deus. Então algumas circunstâncias acontecem na tua vida e você não entende, não reclame. Porque algumas pessoas estão te impulsionando para o seu propósito. E aí Pedro está lá e começa a afundar. E ele começa: Jesus, salva-me, me ajuda. Automaticamente Jesus pega Pedro pela mão, levanta ele. Mas a tempestade está comendo sobre. E Jesus está aqui com Pedro: vem. Glória a Deus. Glória a Deus. E aí Pedro caminha com Jesus agora de volta para o barco. E a palavra vai dizer que quando Jesus entrou no barco, a tempestade cessou. Aleluia. Glória a Deus. O segredo é deixar Jesus entrar no barco. Só que o legal da história, sabe o que é? No começo Jesus tinha dito para eles entrar no barco e chegarem do outro. Aconteceu toda aquela história. Pedro desceu do barco, afundou. Só que o segredo dessa história é que Jesus pega Pedro de volta e fala assim: Pedro, você precisa voltar para o propósito. O propósito não era sair do barco, era chegar do outro. Pedro saiu do barco, viveu uma experiência incrível, sobrenatural. Mas Jesus pega Pedro e diz: vamos voltar para o propósito de novo, Pedro. Pastor, como assim voltar para o propósito? Quando o profeta começa a ver aquelas águas que descem do trono, que passa por debaixo do umbral da porta, e aí ele mede 1000 côvados, dá no tornozelo. Já viu essa história? Aí mede mais 1000 côvados, dá no joelho. Aí mede mais 1000, dá na cintura. Aí mede mais 1000, dá no ombro. Aí ele percebe que não dá mais para caminhar, só andar. E aí a palavra diz assim: o Espírito me pegou e me levou de volta à margem. Está dizendo assim, ó: e o Espírito me levou de volta ao propósito, para ver tudo o que ele estava fazendo. Pedro volta de novo ao propósito, porque nunca foi ideia de Jesus que Pedro saísse do propósito, apesar de ter vivido algo incrível. Então sobre as cenas, enquanto os discípulos estavam vendo, Pedro caminhou e viveu algo incrível. Enquanto os discípulos estavam dentro do barco contando o testemunho de Pedro, Pedro estava contando o seu próprio testemunho. E os discípulos estavam aqui, ó: Pedro andou sobre as águas. Pedro não podia sair todo mundo da rica toda, né, atrás de Pedro, para viver algo incrível. Mas todo mundo ficou dentro do barco. Deixa eu te dizer uma coisa: existem experiências em nossas vidas e nós precisamos vivê-las. Glória a Deus. Contar testemunho dos outros é bom, Verdade. mas contar o nosso próprio testemunho é melhor. Glória a Deus. E aí Jesus pega Pedro e traz ele de volta ao barco, de volta ao propósito. Tempestade acaba. E a palavra lançada: cheguemos do outro barco. E ele chega, e o outro
Deixa eu te dizer uma coisa. Em algum momento das nossas vidas nós saímos do propósito. Em algum momento das nossas vidas nós queremos seguir algumas ideias que nós formamos em nossa cabeça, em nosso coração. E não fique com medo se no meio do caminho você começar a afundar nesses propósitos. Se você começar a se frustrar nisso tudo. Pastor, mas eu tive uma ideia, eu tive algo que eu acho que foi direcionado por Deus, mas eu estou me frustrando. Chame Deus para caminhar com você. E Ele vai te trazer de volta a proposta. Algumas coisas estão acontecendo e você nem percebe, nem sabe por quê. Mas existe uma palavra: cheguemos do outro lado. Pode ter tempestade, mas a palavra é: cheguemos do outro lado. As ondas vão se levantar contra nós, mas a palavra é: cheguemos do outro lado. A gente pode até sair do barco e começar a afundar, mas a palavra é: cheguemos do outro lado. Existe uma palavra liberada sobre nós, existe uma palavra liberada sobre você. Deus me trouxe aqui essa noite para dizer: você vai chegar do outro lado. Pastor, mas está difícil a situação. Calma, seja o coração. Respira. Glória a Deus. Você vai chegar do outro lado. Pastor, mas o barco está afundando, não tem problema. Vai mandar baleia, vai mandar golfinho, vai mandar o que for. Mas você vai chegar do outro lado, irmão. Você vai chegar do outro lado, irmão. Porque a palavra é essa: cheguemos do outro lado. Jesus pode estar com você dentro do barco. Jesus pode estar fora do barco. Jesus pode estar distante só te olhando. Mas que você vai chegar desse lado. Deixa eu estar dizendo isso, pastor, que você não me conhece. Você não sabe a situação que está na minha casa. Lá em casa é só um milagre. Mas é isso que eu estou pregando para você hoje. Glória a Deus. Tem pessoas que falam assim, é até cômico falar isso. Mas tem gente que fala assim: eu estou doente, pastor bispo. Manda mensagem do grupo, pastor. Assim, revelamento. Mensagem do grupo: pastor, isso, não vou para a igreja hoje porque estou enfermo. Adeus, falando aí. Mas aqui no lugar de cura. Glória a Deus. Aleluia. A gente não ora falando assim: Deus, cura. A palavra de Deus vai dizer assim: ó, se está alguém enfermo, chama os presbíteros da casa e eles vão sobre eles e eles serão curados. Não é isso? Quando Ana estava pedindo um milagre, ela estava onde? Estava na igreja. Quando Ana queria que Deus fizesse algo, desse alguma resposta, ela estava onde? Na igreja, irmão, orando. E Deus falou com ela na igreja. É claro que ele estava meio buscando, mas mesmo assim Deus impulsionou: vai ali, libera algo sobre ele. Na igreja, irmão. Está doente, vem para a igreja. Você vai ser curado, vai ser hoje curado em nome de Jesus. Glória a Deus. Se tem alguém aqui enfermo nessa noite, vai ser curado. Glória a Deus. Se você está passando alguma coisa na sua casa, irmão, o demônio está te atormentando, você vai ser liberto hoje em nome de Jesus. A sua casa vai haver libertação. Enquanto você está aqui, na sua casa vai haver libertação. Enquanto você está aqui entendendo que Deus está falando com você na sua casa, Deus já está movendo, Deus já está fazendo. Os discípulos estavam dentro do barco, eles não perceberam que Deus já estava movendo. Deus não precisava, naquele momento, Deus não precisava dar ordem ao vento, dar ordem ao mar ser quieto, não. Ele só precisava entrar dentro do barco dos discípulos para voltar ao propósito. Porque quando nós fugimos de um propósito que Deus já disse para você, Deus já mostrou para você, Deus já revelou a você, e você está fugindo do propósito. Ei, nessa noite Jesus veio aqui só para te pegar, para te trazer de volta ao propósito, porque Ele está dizendo: eu te escolhi, eu te chamei. Não dá para fugir daquilo que eu já planejei para você. Às vezes a gente tenta fugir daquilo que Deus já determinou. A gente tenta fugir daquilo que Deus já liberou sobre as nossas vidas. Eu vou fazer ao contrário, porque a gente tem uma mente de teimoso. A gente quer fazer ao contrário daquilo que Deus já falou que ia acontecer. Não, vamos ver se realmente Deus está fazendo. Irmão, todas as
quantas vezes que a gente viu na Bíblia alguém que lutou com Deus sem perder. Verdade. Não teve nenhum na Bíblia que lutou com Deus e venceu. Você é besta de lutar com Deus. Você é cabeçuda. Você é cabeçuda. Para de lutar com Deus porque você vai perder. Não tem jeito para você. Não tem jeito. Pastor, mas eu estou sentindo que Deus não está caminhando comigo. Fica tranquilo, irmão. Glória a Deus. Mas eu estou sentindo que Deus está. Eu oro e Deus não me responde. Eu jejuo, eu faço campanha, 6 dias de campanha, né? 6 dias de campanha, eu faço 6 dias de campanha, eu estou vindo todo dia na campanha. Hoje é sexta-feira, eu podia estar em outro lugar, mas eu estou aqui ouvindo um pastor doido falando que Jesus me traz de volta ao propósito. Eu podia estar fazendo outra coisa, mas Deus fala comigo, Deus me responde. Quantas vezes eu orei? Eu orei para Deus salvar minha esposa, eu orei para Deus salvar minha esposa, os meus filhos, eu orei para Deus fazer um milagre porque eu estou doente, e Deus não me ouve. Calma. Amém. Que desespero é esse, irmão? Glória a Deus. Calma o seu coração. Sabe o que está acontecendo? Sabe o que está faltando para você? É voltar de volta ao propósito. Aleluia. É isso. Porque quando eu volto ao propósito e sou direcionado pelo que Deus falou e pelo que Deus liberou, irmão, as outras coisas não me satisfazem mais. Eu não tenho interesse mais por aquilo que as pessoas estão falando, porque eu vivo de acordo com o que Jesus disse sobre mim. Eu costumo dizer lá na igreja, se eu tenho uma palavra, eu tenho tudo. E tem alguém ainda dizendo, mas você não sabe o que está acontecendo na casa. Eu não sei mesmo, irmão. Não sei o que está acontecendo lá. Mas até quando você vai deixar isso acontecer? Se a sua resposta está em Cristo. Pastor, mas está acontecendo tanta coisa. Até quando você vai deixar isso acontecer? Talvez você seja a resposta disso tudo que está acontecendo. Talvez alguém está orando para que Deus dê uma resposta e você seja a resposta. Mas você está fora do propósito, você não está ouvindo mais Deus. Você não sente mais Ele te tocar. Sabe aquele arrepiozinho que você sentia antigamente? Nem arrepiozinho você sente mais. Sabe? Quando a gente está num ambiente de glória, aí você entra nas portas da igreja, aquele ambiente que, quando eu cheguei aqui, irmão, deixa eu contar um negócio, segredo. Eu cheguei aqui na igreja, eu estacionei o carro. Eu gosto de dizer que o pastor Saulo sabe que eu gosto de chegar cedo, né? Responsável, pode chegar muito cedo. E aí eu cheguei, estacionei o carro ali, tinha um violãozinho tocando, uma voz cantando, tinha uma moça cantando bem, mocinho, né? Eu falei, Glória a Deus. Deus está na casa. Glória a Deus. Aí, sabe, você lembra? Eu não sei se você lembra. Você lembra desse arrepiozinho que você sentia? Você lembra do ambiente, quando o ambiente estava propício? Sabe aquele ambiente propício para fazer uma bagunça santa? Sabe aquele ambiente propício para sair correndo na igreja, se jogar no chão? Sabe aquele ambiente? Você lembra disso? Você lembra? Quando você entrava na igreja, aí você vai dizer... Você entrava na igreja, num ambiente... Você... Estou sentindo o cheiro dele. Aleluia. Glória a Deus. Ai, estou sentindo o perfume dele. Aí você sentia aquele arrepio. Está na casa. Jesus está na casa. Você lembra disso? Glória a Deus. Sabe por que você não sente mais? Porque você está saindo do propósito. E essa noite é noite da gente voltar de novo para aquilo que Deus falou. É noite da gente voltar para o propósito de novo, para sentir o arrepio do pastor de novo, para falar em línguas de novo. Aleluia. Sabe aquele pular no poder que você não liga para quem está do seu lado, mas você está. Glória a Deus. É esse ambiente de glória, e não dá mais para você fugir, não. Se você fosse fugir, tinha que ser no começo do culto, agora já não dá mais para correr. Já não dá mais para fugir porque a atmosfera mudou. Não sei se você está sentindo, mas a atmosfera já é outra. Aleluia.
Eu não sei se você está sentindo, mas tem um negócio diferente. Glória a Deus. Dava pra gente ter fugido do começo do culto, agora não dá mais. Amém. Agora é hora de você falar assim: Deus, me pega de jeito. Acaba comigo. Me derruba no chão, Deus. Derruba o ministrante da vida, joga ele para trás, Deus. Agora é hora que você fala assim: eu quero voltar ao propósito que fez. E você sabe, e o legal é que você sabe que você saiu. Pastor, mas eu estou na igreja, eu estou aqui nas campanhas. Eu não estou falando disso não, irmão. Eu estou falando do seu relacionamento com Deus. Eu estou falando de uma intimidade tão plena que você consegue ouvir a voz dele. Talvez você não esteja vendo algumas coisas, mas você consegue ouvi-lo nessa noite. Eu estou falando de um relacionamento quando ele diz assim: eu estou aqui, calma. E aí você ouve, Jesus aqui, tranquilidade. Eu estou falando de um momento que você tinha com ele e você perdeu, sabe? De quando ele falava assim: filho, entra à direita, entra à esquerda, filho, segue em frente, filho, para agora, não sai daí. Está vendo aquele irmão, filho, toca nele. Eu estou vendo nesse momento, irmão, de a gente voltar ao propósito outra vez e Deus começar a nos usar de uma maneira sobrenatural. Que a gente comece a caminhar sobre a rua, a gente nem sabe o que acontece, mas a gente colocar a mão na cabeça de uma criança: olha que lindo, tu não, menininho bonitinho, e a gente sai andando, e a criança lá atrás grita: ah, eu fui curado! Eu fui curado! É o momento que Deus vai nos direcionar para viver um propósito eterno. Talvez você fugiu dele até agora, talvez você fugiu desse propósito, mas Deus está te puxando de volta para você viver algo incrível nele. E o segredo é correr para dentro dele. Você imaginou isso? Está andando no meio da rua e você: oh, menino bonito. E a mãe: ele foi curado, como assim? Ele não ouviu, ele não ouviu. Glória a Deus. Glória a Deus. Glória a Deus. Glória a Deus. Foge com propósito. Aleluia. A palavra é: você vai chegar do outro lado. Pastor, mas eu saí do barco para viver uma experiência incrível com Deus. Mas se fosse para você ficar no meio da água, ele não traria Pedro de volta para dentro do barco. Ele deixava Pedro chegar do outro lado caminhando. Mas ele pega Pedro e fala: volta, Pedro, para o propósito. Junte os seus irmãos e você vai chegar do outro lado, Pedro. Eu sei que você viveu algo incrível em mim, mas não é isso que eu tenho para você só, Pedro. Eu tenho algo maior, eu tenho algo melhor, eu tenho algo que eu já planejei para você desde a fundação do mundo. Pedro, eu já te vi no ventre da sua mãe. Pedro, eu já te sondava e você nem me conhecia. Eu tenho algo maior. Talvez você esteja vivendo experiências com Deus, pico de experiências, mas não é só isso que Deus tem para você. Não é só isso que você está vivendo. O que Deus tem para você é muito maior. E a palavra de Deus vai dizer: nem olhos viram, nem ouvidos ouviram, e não chegou ao coração do homem aquilo que ele tem preparado. Até aquilo que você não pediu. Glória a Deus. Cadê o ministério de louvor? Vem cá, ministério de louvor. Eu quero ouvir aquela. Sabe? Você pode se colocar em pé, deixa eu quero orar com você. Só o cara tocar já mudou o ambiente de novo, né? Se você está fugindo do propósito, escute o que eu vou te dizer. Talvez você me ouviu por esses minutos. Talvez você fugiu desse propósito. E algumas coisas estão acontecendo com você e você nem entende. Essa noite é a noite de você voltar ao propósito. Pastor, mas eu estou dentro da igreja, eu sei. Eu sei que você está fora da igreja. Mas é legal voltar de novo. E aí você vai perceber o quanto você tinha
essa infinidade com ele. Ele te contava alguns segredos. Lembra dos segredos que ele te contava? Lembra daquilo que ele falava: filho, eu quero fazer assim com você, filha, eu quero te conduzir a algo com ela. Você lembra dos segredos que Deus te contava? Você lembra do que ele falava para você? Agora você não ouve mais, porque você fugiu desse propósito. Mas agora você tem a oportunidade de ele te trazer de volta esse propósito. E você voltando a esse propósito, você vai começar a compreender para onde ele quer te levar.